Bem-vindo ao canal Pada, o OnePlay, quem fala com vocês é Pada. Estamos aqui jogando um pouquinho de Fall Guys, evite portas falsas e corra até o final. Essa aqui é a primeira, vamos tentar chegar na final aqui mais uma vez. E como você já sabe, está bem complicado chegar, porque a galera tá ficando cada vez mais viciada. E agora eu acho que eu consertei o cabo do meu PlayStation. Só vamos então. Pega esse meu controle, vibra, cara. Eu não gosto de controle que vibra. Só vamos, passei. Irmão, eu passei meio que escoltado aqui na parada. Eita, essa aqui vai ser braba, hein? Só vamos aqui. Caraca, eu passei carregado. Só vamos aqui. Irmão, passei carregadão aqui como. Caraca, vai, será que eu vou passar? Não vou. Sou 45. Passei. E aí, classificado primeiro. Primeiro classificado é bem mais tranquilo. Vamos ver. Vamos aguardar aqui os próximos. Vamos ver. Vamos lá. Próximo aqui, vença os obstáculos e corra até a linha de chegada. Salve-se quem puder. Esse aqui é bem maneiro, mas diminuiu a quantidade de pessoas, hein? De players. Quantos são agora? Quantos são os que ganham? Quantos são? Só tem 45 que passaram. Quantos ganham? Vamos ver. 33 classificados. Esse aqui dá pra ir na frente. Fazer na meiuca. Se ninguém me empurrar, dá pra ir na meiuca. Ah, já me empurraram. Já rolei ali. Rolei igual um toletão ali. Vamos aqui nessa meiuca. Vamos na meiuca com todo mundo aqui. Ó. Só empurra e vai. Isso. Aqui, aí, empurra. Isso aí. Vamos aqui. Ih, vamos ficar travado, hein? Vou girar o travado aqui e vai. Vai aqui. Aí, pronto, passando. Será que eu chego? Será que eu chego aqui primeiro? Óbvio que... Não posso ser trollado. Todo mundo aqui pelo cantão. Yeah! Passei. Show. Passei entre os 10, hein? Gostei. Foi muito boa. Combinação perfeita. Memorize os ícones nos pisos. Quando o ícone aparecer na tela, vai para o... É esse daqui. Vou te falar que as vezes que eu ganhei 70, 80% meio que cagada. Porque... Depois que eu entendi. Vamos lá. Ó, laranja. Laranja. Aqui é laranja. Laranja, uva aqui. Ó. Laranja, uva. Vamos ficar aqui. Laranja, uva. Vamos ver o que vai aparecer lá. Eu entendi. Vai aparecer uva, quer ver? Não, laranja. Eu vou ficar aqui mesmo. Laranja, tá ok. Pronto. Não caiu ninguém. Ah, caiu um cara ali. Vamos lá, de novo. Laranja, uva. Uva, laranja. Melancia ali, ó. Uva, laranja, melancia. Quase que eu caí, cara. Tava olhando pra frente. Vamos ver, vai cair mesmo. Se for melancia, na frente. Uva. Ah, eu caí, eu dei mole. Eu dei muito mole, cara.